profissional. Sai fora, vocês dois. Deixa eu falar um caso sério. Sobe aqui! Sai! O vereador! Falaram que ele tinha caso com uma funcionária lá. A mulher dele pegou. E os dois se acertaram e mataram a funcionária. Quer ver? Roda aí. O crime aconteceu em Cristalândia, perto de Palmas, Tocantins. O presidente da Câmara e a mulher dele são acusados de mandar matar a funcionária pública Helenice Pereira, que era amante do vereador. Veja todo o tumulto na reportagem de Nogueira Júnior. Ela foi morta com 5 tiros, dentro de casa, na presença de sua mãe e de seus filhos. O pistoleiro Luiz Rodrigues Santos foi preso e confessou o crime. A população revoltada queria invadir a delegacia para fazer justiça com as próprias mãos. Informações aqui, ó. Vem cá, rapidinho. Informações. Olha aí. O COI, operações especiais. A população está revoltada. Justiça, fazer justiça, isso não é... Olha, Ratinho, a população está revoltada. Olha aí, ó. Pessoal aí. Olha aí, Ratinho, a movimentação policial. E aqui, frente à polícia. Nós, mulheres, os talandenses, estamos indignadas com esse crime bárbaro. Nós elegemos o bárbaro. Pessoal, chegou a delegacia, a movimentação. Tá todo mundo. A polícia prepara um esquema forte. O vereador Moché é um dos mandantes do crime. Ele e a esposa dele foram os que articularam, todo o evento e contrataram um outro bandido que encontraram na rodoviária de Paraíso. Mas qual o motivo do crime, doutor Gilson? Não, até agora as investigações levam a crer que é um crime passional. Ciúme. Ciúme. Falar em juízo, que eu tinha que falar, já falei. Já falou? Tu recebeu 2.000? Não, não recebi tudo não, mas o contrato foi 2.000. Tu recebeu quanto? 700. Ficou 1.300 pra receber depois. Dia 10 de abril. Olha aqui, ó, com exclusividade. Vamos correr, pega aqui. O vereador, mais ou menos, e o pistoleiro. Olha a multidão. Olha aí. Vai lá. Estão jogando. Cuidado. Estão jogando pedra. Vai, abaixa. Estão jogando pedra. A polícia ali. Realmente. Aqui em Cristalândia, vamos sair. Olha aí, vamos sair. O povo está revoltado. Aqui, olha lá, um homem ferido. Olha, Ratinho, a situação é difícil, Ratinho. Tem gás. Olha lá. Olha a situação, sai daí. Olha o homem ferido ali. Mostra lá! Povo Tete, Ratinho! Corre! Olha lá, corre! Outros foram feitos assassinato aqui e não puniram os culpados. E continua impune aí. Isso não pode continuar. Olha a multidão! Olha aí! Vai lá! Estão jogando! Cuidado! Estão jogando pedra! Vai, abaixa!